Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meu nome é Adil Agha. Nasceu na cidade Chamafas, no Marrocos. E igual toda criança lá. Escola? Bom, eu nasci em Goiânia no 21/6/74. Sou filho do meio de três irmãos, tenho uma irmã mais velha e um irmão mais novo, um ano apenas mais novo que eu. Eu me chamo Keilane Messaros Gonçalves, atualmente tenho 29 anos, nasci na cidade de Aparecida de Goiânia, Goiás, Brasil. Eu tinha medo de sair daquele lugar. Aí eu pensei em ligar para minha prima, para Cristina, que ela também tinha, não estava passando por um pedaço na vida dela muito bom. E eu liguei para ela, falei assim: Cris, tá acontecendo isso, expliquei a situação para ela. E ela, na mesma hora, falou: tô pedindo as contas e vamos embora. E foi no pleno inverno, a gente chegou aqui dia 10 de dezembro de 2002.